pessoal, eu vim aqui consertar o cabo flexível dessa descarga que estava com problema e resolvi fazer um vídeo mostrando para vocês como eu consertei essa descarga há mais ou menos uns 3 anos atrás. Ela quebrou a pecinha onde fica esse cordãozinho aqui, ó. Esse cordãozinho ele fica em uma pecinha que tem na tampa. Então essa pecinha se arrancou. Então eu tive que fazer outra tampa para aqui, ó. Eu fiz essa tampinha aqui. Eu coloquei esses 4 parafusos. Ela ficou se encaixando bem legalzinho aqui, ó. Aí eu também tive que fazer essa pecinha que tá ali por baixo ali, ó. Aqui, ó. Fiz de cano de PVC também. Cortei um pedacinho de cano de PVC e dei um esquentezinho e fiz como se fosse um Lzinho e furei e parafusei ela ali. Agora eu vou dar uma descarga aqui, pessoal. Vendo aí, pessoal, show de bola. Como vocês podem ver, a pecinha lá ficava aqui na tampa original, né? Que essa tampa já não é a original mais, porque a tampa original ficou um furo bem grande onde se arrancou a pecinha. Eu tive que fazer a tampinha, improvisar essa tampa e também fazer essa pecinha para parafusar ela aqui, ó. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E ela ainda vai continuar funcionando aí normalmente por um bom tempo, beleza?